Galera, do kart tá na área. Galera, que é esta aqui? Mais um, né? Chegou fazendo um barulho estranho no motor. A gente relatou que tinha 2 anos que ele fez esse motor. O funcionamento do carro tá bom, não falha, mas estava fazendo um barulho terrível. O barulho parecia de corrente. Na verdade, o barulho era de corrente. Ele falou que tinha trocado o kit. Quando trocou, não rodou nem 10 mil com o carro ainda. Tem 2 anos e não rodou 10 mil com o carro ainda. Foi trocado o esticador, o tensor, na verdade, né? O tensor foi trocado. A princípio achou que seria problema no tensor. Trocou, mas o barulho continuou. Falei pra ele que ia estar abrindo pra estar vendo o que aconteceu direitinho. Entendeu? Abrindo o carro. Deparo com o esticador nessa situação. Não sei como ocorreu. 2 anos ele falou que tem que trocou. Não sei como ocorreu isso. Mas quebrou o esticador. Mas vai ficar atento aí. Pode acontecer, né? Eu nunca imaginei, nunca vi. O primeiro que eu pego assim, quebrado. Ainda mais com pouco tempo de ter sido trocado. Beleza, pessoal? Essa dica aí, nós vai estar desmontando a parte do kart para estar dando uma olhada, para ver como tá direitinho. Nós vai gravando por etapa aí, não vai dar para fazer contínuo, porque senão não trabalha. O trabalho eu gravo. Nós vai fazer no parte, vamos mostrando as partes aí conforme nós vai desmontando. Esse carro aqui, para tirar o protetor, para tirar o kart dele, tem que separar ele do câmbio, porque tem 2 parafusos dentro, quase dentro do câmbio do kart para soltar. Vamos ter que afastar ele uns 2 milímetros. Então tem que dar a chave entrar no meio dele para poder soltar esses 2 parafusos. Esse daqui é chatinho para colocar de volta. A junta é muito mal elaborada pelo jeito que se coloca essa junta do kart. Mas um pouquinho de esforço dá para fazer e ficar bom. Beleza, galera? Vamos acompanhando aí. Aí, galera, tiramos aí o kart. Eu falei pra vocês, ó, tem que afastar o câmbio para soltar por causa desses 2 parafusos. Um de cada lado, ele fica para dentro do câmbio, então tem que dar uma afastada legal no câmbio para a chave poder entrar, para poder tirar. Essa junta aqui é uma benção para colocar. Está aí, ó, desmontado. Ó, os pedaços do plástico do esticador, cheio na peneirinha aqui do pescador. Ó, tempo de tampar a peneirinha, parar de circular a óleo e estragar o motor. Ó, de nada. Aí, ó, tirado agora o kart, mas vai pra cima aqui, arrancar a bomba de óleo, tirar o pescador, bomba, pra poder estar trocando o esticador da corrente. Beleza, galera? Isso aí. Esse modelo aqui, a bomba de direção hidráulica vai preso na frente aqui do kart. Esse carro é um Zetec Rocan Supercharge. Em termos é isso, vamos estar desmontando, eu vou estar mostrando para vocês ao decorrer do caminho, porque se eu for filmar não consigo trabalhar. Eu vou desmontando e vou mostrando um pouco para vocês ir acompanhando aí. Agora eu vou estar tirando aqui, tem que desmontar a polia. Não. Vou desmontar só a bomba de óleo, tirar os parafusos da volta dela, arrancar fora, tirar aqui o total 13. Limpar bem esse pescador e nós desmontar ele. Na hora que eu desmontar aqui, vou mostrar pra vocês como monta os esticador dele, beleza? E ó, situação, até pra tirar lá de dentro, o negócio que é brabo. Quebrou, já tinha uns tempos quebrado.
Tá prontinho para lascar com o motor todinho. Obstruir a sucção de óleo. Ou provavelmente pode até ter danificado alguma coisa. O cabeçote seria o mais afetado no caso aqui. Tirar uma bomba. Os pedaços quebrados ainda. Lá do outro lado, ó. Cheio de pedaços quebrados. Vamos tirar e vamos pôr as novas. Daqui a pouco eu volto mostrando pra vocês aí as novinhas. As novinhas das peças, tá, raça? Não é novinha não. Olha aí, galera, assim a bomba. Tiramos toda a bagaceira. E mais uma descoberta, o carrinho estava fora de ponto. Aí em cima já tá no ponto certinho. Aquela ainda corrente tá fora do ponto, o carro tá fora de ponto, tá tudo fora de ponto. Vamos acertar isso também para ficar legal, certinho. Entendeu? Tá vendo essa bolinha na correia é uma referência. Ela tem que estar junto com esse corte aqui, ó. Então o dente para fora e lá em cima o cabeçote já tá no ponto certinho. Essa risca tem que bater no meio aqui certinho, ó. No meio do mancal certinho. Olha como ela tá às 5 horas. Ela tem que estar às 6 horas, ela tá às 5 horas. Tá colocando o ponto, vou estar mostrando para vocês aí o ponto correto e exato dela, já com o esticador no lugar. Beleza? Aí galera, coloquei no ponto, coloquei o esticador, coloquei os dois esticadores, que o tensor da corrente no lugar. Aqui nós já vai conseguir ver, tá vendo? Ó? Duas bolinhas na corrente, AB, junto ao seu ponto supremo. Esse é o ponto superior do cabeçote. Tem que marcar meio-dia. Meio-dia rente ao mancal do comando, né? Vamos olhar aqui certinho, vocês vão ver. Vendo? Meio-dia. Aí embaixo, que eu falei pra vocês, bolinha, uma bolinha junto ao corte, 6 horas. Beleza? Parte de baixo, no meio do mancal do virabrequinho. Parte de cima, no meio do mancal do comando. Esse é o ponto do Zetec. Muito simples, pôr no ponto, muito fácil. Tá aí os dois esticadores no lugar já. Agora é só montar. Vou mostrando pra vocês aí a caminho da montagem. Nós vai estar limpando aí kart, tirando a bagaceira aí que entrou por dentro do pescador. Fazer a substituição desse óleo que deve estar contaminado também. Dá um talento legal. E é isso aí, pessoal. Vai mostrando aí na decorrer a montagem. Vamos estar trocando cavalete de água. Também estava vazando bastante água ali no câmbio. Nós tiramos. Vamos estar trocando ele ali, ó. Efetuando essa troca. Acabar também, eliminar esse vazamento. Deixar tudo zeradinho de novo. O cliente sentir confiança no carro que tem do dia a dia. Beleza? Aí festinho. Terminado de montado. Cavaletezinho novinho. Trocamos junta da tampa. Trocamos o esticador da corrente. Ficou zeradinho o bichão. Finalizar aí para entregar pro cliente. Aí, bichão.
câmera é supercharge. É isso, pessoal. Beleza? Se inscreva lá no canal, deixe seu joinha, compartilha, comenta aí nos vídeos. Se tiver alguma dúvida, pode comentar aí que nós vai estar tirando essa dúvida. Beleza? É isso aí, valeu.